Oi, amores, tudo bom com vocês? Para quem tá chegando por aqui agora e ainda não me conhece, eu sou a Márcia Salles, sejam todos bem-vindos. E hoje vamos de produto baratinho, mas baratinho mesmo. Produto de mercado, produto de drogaria. E faz tempo que eu não testo nada da marca, já usei durante anos, usava muito para fazer co-wash, como condicionador e até às vezes como tratamento, que é a Iamasterol. A Iamasterol lançou dois produtos, que um deles é esse aqui, que é o ácido hialurônico, e tem outro que é a niacinamida, se eu não me engano, que é um frasquinho branco. Esse ainda eu não achei, mas eu vou procurar e trazer resenha para vocês, tá? Mas hoje vamos falar desse aqui, que é o Iamasterol ácido hialurônico. Quem nunca usou Iamasterol? Nossa, existe há milhões de anos, acho que existe há séculos o Iamasterol. Ele é um produto multifuncional, tem várias funções, mais pra frente eu falo um pouquinho pra vocês. O principal ativo desse é o ácido hialurônico. Esse componente ácido hialurônico, ou ele dá muito certo no meu cabelo, ou ele pesa demais no meu cabelo. É 880, né? Será que esse vai dar certo? Então, se você gosta de produtos baratinhos, se você gosta de produto multifuncional, produtinhos de mercado, essa resenha é pra você. Aproveita, fica por aqui, se inscreva no canal, ativa o sininho pra não perder nenhuma dica. E se ao final do vídeo você gostar, deixa seu like. Bora saber quais são as promessas desse produto aqui? Olha só, que de acordo com a empresa, ele é um produto que promete hidratação e preenchimento da fibra, regenera, doa brilho, maciez. Além disso, ele promete encorpar os fios, deixando a estrutura mais resistente, diminuir frizz e trata elasticidade. Muita promessa, hein? Ele é indicado para todos os tipos de cabelo, principalmente os danificados. Promessas são muitas, né? Mas antes de falar da aplicação, de como eu usei esse produto, deixa eu falar para vocês do cheirinho. Aqui na frente ele fala que tem uma fragrância empoderada, tá? Olha, é um cheirinho doce, bem suave. Tem um floralzinho, não é nada assim muito excepcional não, tá? Bom, hoje eu lavei meu cabelo com um shampoo detox. Lavei duas vezes porque eu tinha feito vários tratamentos antes, né? Certos produtos eu gosto de colocar à prova. Então, nada como uma boa limpeza no cabelo para ver qual vai ser o resultado do produto no fio. Tem várias maneiras de usar. Ele serve como pré-poo. Eu não faço pré-poo, eu não gosto. Para mim, meu cabelo pesa. Mas para quem gosta, eu creio que vai dar muito certo. Ele serve como condicionador. Você lava aí, faz seu tratamento e pode vir com ele no final. Ele serve como creme de mar e piscina para você levar para praia. Quando você sai do mar, sai da piscina, aplica para proteger o seu cabelo. E ele também serve como máscara e banho de creme. Foi assim que eu testei hoje no meu cabelo, tá? Bom, após lavar o cabelo, eu entrei com o produto. O cabelo estava levemente embaraçado, lógico, devido a duas lavagens com shampoo detox, né? Ele tem uma textura bem molinha, lembra muito um condicionador. Ele é levemente rosadinho. E para esse tipo de produto sempre é bom o cabelo não estar muito molhado, porque senão você perde parte do produto. E eu venho aplicando esse produto, coloquei uma boa quantidade, fui enluvando. E logo que você aplica o produto, o cabelo já desmaia na hora, tá? Desmaia e fica muito, muito fácil de pentear. Apliquei dos dois lados do cabelo, enluvei, penteei. Essa aqui não é uma máscara de performance daquela que some no cabelo, pelo contrário, ela fica bem superficial. Quando você puxa assim, ela sai toda, tá? Também pela sua textura, que é quase líquida. Bom, o tempo de ação dela como máscara é de 15 minutos e foi esse tempo que eu deixei hoje no meu cabelo, tá? Hoje é meu terceiro teste desse produtinho aqui. Desde que eu comprei, eu já usei várias vezes, usei ele como condicionador, deu muito certo, super desembaraço o cabelo. Lavei com shampoo e só usei ele. Deixei 2 minutinhos e super desembaraçou. E como máscara, a primeira vez eu deixei só 5 minutos no meu cabelo. E mais pra frente eu conto o resultado como foi, tá? Qual a diferença entre deixar 5 e 15 minutos? Bom, o cabelo está extremamente molhado, acabei de sair do banho, então eu vou esperar ele dar aquela secadinha e já volto pra mostrar pra vocês. Volta com o meu cabelo secando ao natural, tá, gente? Como sempre eu mostro pra vocês. Porque muita gente questiona se eu vier só com o cabelo já seco, com o secador. Ah, secador deixa o cabelo mais bonito, secador, sei lá o quê, né? Mas o meu cabelo, do jeito que ele seca ao natural, é o mesmo jeito que ele seca com o secador, gente, tá? Não tem muita diferença, mas olha, por aqui vocês já podem ver um pouco do resultado desse produtinho aqui da Iamasterol.
Eu só usei shampoo e ele como máscara, tá? Cabelo tá macio, tá um pouquinho, né? Diria um pouquinho armado. Não sei, vamos ver se quando ele secar totalmente vai baixar um pouquinho, né? Esse volume aqui. Mas tá muito sedoso, muito gostoso. Tá um cheirinho bem suave no cabelo. Então é esse ponto que eu vou dar secador, tá? E já volto para falar tudo sobre esse produto, composição e em qual etapa ele se encaixa. Volta para falar para vocês do resultado do Iamasterol ácido hialurônico, gente. Olha, cabelo tá muito sedoso, tá muito macio, tá com volume. Lembra quando ele tava secando, eu senti um volume? Continuo sentindo, mas ó, não é aquele efeito hidratação fuazenta, ele não levanta fuá, mas eu sinto encorpamento no fio e volume, tá? Bom, ele promete hidratação e realmente você sente isso no cabelo. Cabelo solto, leve, pontas muito sedosas. Gente do céu, e a Masterol trouxe uma sedosidade para mim. As pontinhas estão muito macias. Ó, cabelo tá desembaraçado. Interessante, gente, conforme eu tava secando esse cabelo, o cheirinho ficou mais intenso no fio, tá? Cabelo tá bem cheirosinho, não é aquele perfume do cabelo que exala, mas ele tá mais cheiroso do que quando estava secando, tá? Então o cheirinho gruda um pouquinho no cabelo. Para mim é realmente hidratação, mas como o ácido hialurônico, que ele traz preenchimento, ele traz um pouco de reparação e um outro componente também que traz encorpamento, eu não sei. Mas assim, é hidratação que vai te trazer encorpamento para o cabelo, volume e fio domado. Bora saber o que tem nesse frasquinho aqui para trazer este resultado aqui. Como a maioria dos Iamasterol, ele é liberado low e no pool, ele não tem nem silicone na composição. Isso me deixou também um pouquinho com o pé atrás, porque geralmente produto sem silicone não traz tanta maciez para o cabelo, tá? E tem mais um componente aqui também que me preocupou, que o meu cabelo não gosta muito. Além do ácido hialurônico, que às vezes dá muito certo, mas às vezes traz muito peso no meu cabelo, bom, dessa vez deu certo. Tem também, além dos agentes condicionantes e emolientes, o óleo de rícino, gente. Óleo de rícino é outra coisa que meu cabelo não gosta muito, tá? O óleo de rícino tem ação emoliente, nutre, hidrata, ele cria uma barreira no fio que evita a perda de umidade e também traz encorpamento. Contém o pantenol, que além de hidratar, repara a cutícula. O ácido hialurônico, que tem alto poder de hidratação, consegue manter a umidade no fio por mais tempo. Além disso, ele tem ação preenchedora. É daí que eu falo que vem um pouco de reparação, né? O ácido hialurônico, ele traz essa reparação para o cabelo. Ele evita que as cutículas fiquem abertas, repara danos, diminui quebra e dá brilho aos fios. Contém a glicerina, que tem ação hidratante. O extrato de madressilva tem ação antisséptica e ajuda no crescimento capilar. E tem um ácido lático que hidrata e também deixa as cutículas alinhadas. Então, realmente, o principal dele é a hidratação. Mas pelo fato do ácido hialurônico trazer, né, esse preenchimento, né, essa reparação e o óleo de rícino também trazer um pouco de encorpamento, né, também tratar aí, reparar o fio, eu diria que é uma hidratação que vai te trazer um pouco de reparação no cabelo, tá? Bom, teve polêmicas aí recente com outra marca por causa do ácido hialurônico que quebrou o cabelo, que não sei o quê. Gente, o ácido hialurônico, ele é um componente que o nosso corpo fabrica, tá? Então, não é uma coisa que se a gente passar no cabelo vai fazer cabelo estragar, cabelo cair. Não tem esse perigo. Não é porque ele chama ácido que é uma coisa ácida que vai estragar seu cabelo. Pelo contrário, tá? O ácido hialurônico é maravilhoso, tá? Então, esse mimimi que teve aí de uma outra marca aí, ácido hialurônico estragando o cabelo, gente, não foi ele, tá? Com certeza, ele não faz mal pro cabelo, tá? Bom, paguei R$ 9,90 nesse frasco de 320 gramas, deve ter frasco maior. Essa edição é uma edição limitada, ou seja, não vai ficar muito tempo no mercado, não sei, né? Talvez eles falam isso pra gente ficar desesperada, às vezes fica. A outra também que eu falei que é da niacinamida, que eu tô bem curiosa para testar, é outro componente excelente para pele também.
e estão colocando agora em produtos de cabelo. Cabelo fica hidratado, fica sedoso, fica encorpado. Ele praticamente cumpre tudo que promete, gente. É um produtinho barato. E como eu falei na hora que eu estava aplicando, que eu já deixei ele 5 minutos, o efeito de encorpamento deixando 5 minutos é menor, tá? O cabelo ficou um pouco menos encorpado. Deixando 15, ele realmente traz esse encorpamento, tá? Você sente até tratamento. Sim, gente, ele trata o cabelo. Não vai salvar um cabelo nas últimas, mas que nem, ah, é tratamento, é manutenção. Depende do cabelo, depende da necessidade do teu cabelo. Meu cabelo é um cabelo com química, mas para mim ele trouxe tratamento, sim, senhor. O cabelo está extremamente bonito, sedoso, gostoso, tá? E dessa vez o ácido hialurônico não pesou meu cabelo, o óleo de rícino deu muito certo, então a composição aqui, essa misturinha, deu muito certo no meu cabelo. Super mega aprovadíssimo. Então é isso. Se você já usou este Iamacerol ácido hialurônico, deixa embaixo nos comentários qual foi o resultado no seu cabelo. Hidratou? Sentiu esse encorpamento que deu no meu? Olha, tá bem encorpado mesmo, tá com um volume bonito, não tá um cabelo fazento. É tudo que a gente gosta, bom e barato. Então é isso, meus amores, por hoje é só. Espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, não esqueça de deixar o seu like, se inscrever aqui no canal e ativar o sininho para não perder nenhuma dica. Beijos no coração, até a próxima. Tchau, tchau. Fui!